Celebramos hoje com muita alegria a festa de São José, patrono da igreja, também patrono do nosso seminário diocesano. Tudo nos fala então da igreja. José, que foi chamado por Deus, né, para acompanhar Jesus Cristo no seu crescimento, na sua missão, hoje continua acompanhando a igreja, e nós como filhos também de São José, temos essa proteção e esse modelo de sua vida. Ele é um exemplo de fé, sempre caminhou com o povo de Deus, sempre caminhou com a comunidade, sempre caminhou com Jesus Cristo, com Maria e com a igreja. Então assim também que São José nos inspire, ilumine nesse caminho da fé, seguindo junto com a igreja o caminho de Jesus, anunciando e testemunhando o evangelho a todos, e assim a igreja possa também ser, né, em Cristo, aquela que reúna o povo do mundo inteiro, né, e que São José, como o pai desse novo povo de Deus, né, ele seja inspiração e ajude a igreja nessa sua missão. São José, protegei-nos, rogai por nós.